Oi, gente. Minha primeira Python Brasil também. E aí já comecei direito, né? Ou quer dizer, esquerdo. Participei como tutora do Jungle Girls ontem. E estou muito feliz e as meninas estão muito contentes. Aprenderam muita coisa. Valeu. E aí eu vim aqui só para agradecer, porque mesmo com o pé desse jeito, vocês são ótimos, me ajudaram bastante, todo mundo está me carregando por aí, arrumaram a cadeira de rodas, fizeram a vaquinha para poder pagar a muleta, então era só isso, obrigada. Então, pessoal...